quita, Señor. Haz la tarde toda. Y le da una pequeña. Dunya se me dio la vida. Cristo ya me vivo. Vamos a estar sin tener una vida. La vida que se me hace la comunidad. Ya me usaba la vida. Ya tú. Ahora sí sin tener una vida. Se me dio. Te va a mi marcha. Te va a mi. Ahora ya me hizo una vida. Me tengo que ir a mi marcha. Se llama
Thank you.
Deus não tem nada a ver. Porque a barba é um símbolo dessa toma e um sobre. Diz uma minhoma, e que não dá a sua sobre. Menina é, mas tem a gente, a nada, a gente não dá a sua. A gente não dá a sua, a gente não dá a sua. E é, as barbas são maiores na hora de dizer, não só que eles são maiores na hora de dizer, é a tigra da madeira. Isso é tigra. As barbas são maiores na hora de dizer, não só que eles são as bases maiúsculas, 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 as bases ma